Bom dia, Léo. Vem me pegar. Você está bem? A culpa é do McQueen. Eu estava na direção certa. Não, eu que estava. Era eu. Vamos fazer uma competição. Boa ideia. Tudo bem, em suas marcas. Preparar. Já! Isso não é justo! Oi, Léo! Não me pega! Transformando-se! É uma corrente forte! Muito forte! Pessoal, aguenta firme! Vocês estão bem? Acho que empatamos! Vamos construir uma ponte. Voltarei logo. Bom trabalho. Vamos lá. Estou com fome. Vamos comer!